E aí, meus chapas, tudo beleza com vocês? Aqui é o Yasuo. Estamos de volta com a nossa série de Run Factory, pessoal. Hoje é aniversário da Cecília, né? Eu não tinha falado pra vocês, acho que no vídeo passado, né, que era aniversário dela. Vamos entregar o presente pra ela e a gente vê o que a gente faz hoje ainda. Beleza. Ela gosta disso aqui. De joias e tudo mais. Vou dar uma safira pra ela. Ok. Beleza. E aí? Olá. Ah, se eu ganhei memória ou não? Não recuperei a memória. O Ragnar nunca vai recuperar a memória dele, né? Pois é. Mas não importa. Vamos lá. Vamos cuidar das sementes que eu tenho. Ih, rapaz. Acabei de lembrar, eu não tenho Greenifio o suficiente pra tudo. Ah, vai ser complicado. Ok. Vamos plantar strawberry. Morangos. Pega uma grenife. Põe aqui. Deu um lag aqui. Mais o quê? Vamos lá. Ah, estoy herb, né? E moondrop. Drop, Play Herb e as Grinife. Pega lá, um, dois e umas duas sementes e uma Grinife. Sabia que ia dar ruim. Vamos pegar a batata, vai. Dá tempo de eu voltar na cidade e comprar mais Grinife. Não tem problema, não seja por isso. Vamos lá. Olá, Cecília. Mist. Vamos lá, vamos vir aqui. Ah, vamos falar com esse cara aqui. Poderia ver medicina. Eu vou comprar. Um, tá. Dois, três, quatro por enquanto tá bom. Acho que isso já ajuda. Eu preciso comprar alguma semente? Tenho certeza, vamos ver. Comprar mais grass. Comprar aqui, 12 disso aqui. 12? 9 tá bom, 12 é muito. Demorar muito, 12. 9 é ótimo. Ok, pegar as Grass Seeds. Vou começar a plantar aqui. Lá. Cinco. Seis. Sete. Ah, plantei errado. Tudo bem. 8. 9. Dá um toque. Nem sofro de toque. Olha só. Não. O que eu fiz aqui? Peraí. Vamos regar de maneira acelerada. Acelerando o emulador para ser mais fácil. Ok. 4. 5. Ops, não tinha água suficiente. Tá bom. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Beleza. Agora vamos dar uma olhada na caverna de fogo lá. Tem uma sementinha de milho pra plantar lá. Vamos lá. Beleza. Onde eu vou plantar essa sementinha de milho? Não tenho certeza. Aqui. Vai ser aqui mesmo. Ah, beleza. Greenifers. E pronto. Estamos prontos para
pra outra. O que eu vou fazer agora? Minerar? Podia ser uma boa, né? Mas... na verdade, eu estou à procura de madeira. Vamos ver se eu consigo madeira lá na caverna Taurus. Vamos ver. Aqui tá tudo bem, por enquanto. Vou pegar minha marreta. Pera aí, não me atrapalha não. Pera aí, vai ser um pouquinho difícil lutar com esses bichinhos assim. Nossa, sai! É melhor abrir um menu do que selecionar o cookie... o cookie menu, né? Melhor. É mais fácil, pronto. Ok, vamos quebrar essa preda aqui. Oh, ametista. Oh, parece que eu já tenho madeira aqui hoje. Uma madeirinha, duas madeirinhas. Tá bom. É o suficiente. Vamos lá. Um. Dois. Três. Só. Então, vamos lá. Um. Dois. E três. Beleza. Mas o que eu vou precisar? Vamos para o norte. Vamos ver se tem madeira lá embaixo. Ah, vou mexer aqui, ó. Nessa pedra de gelo. Vamos escavar a pedra branca. Esse é o item para você pedir em casamento a Rosetta. Ou você pode dar ela pro cara lá, né? Pro Lucas. E ele vai tentar pedir a Rosetta em casamento, se não me engano. Bom, mas isso não interessa pra mim. Ainda não escolhemos a garota que eu vou casar. Então eu vou guardar esses itens. Vamos lá. Coletando madeira, muito bom. Pra gente fazer mais cabaninhas daquelas. Mais celeiros. Ok. Essas pedrinhas aqui, destrói. Não, pera aí, eu tenho que destruir elas no chão aqui. Fica de minha força. A gente corta isso daqui pra ficar limpinho depois. Aí. Não tem nada aqui. Vamos ver se tem alguma madeirinha aqui. Tem várias. Já é 10h20. Eu tenho que ir lá na Melody. Mas tem tanta madeira aqui. Vamos lá. A gente corta essas madeiras e depois vai na Melody. Se der tempo. Vamos lá. Lá, dois, três, um, dois e três. Já chega. Ainda tem mais aqui, mas eu não tenho energia. Então, tchau. Vamos lá na Melody rapidinho. Melody. Vamos lá. Ué, ela não tá aqui. Ah, ela já encerrou o serviço. Que coisa. Ela fecha às 10. Ok, então deixa pra lá. Vamos dormir. É isso aí. Ok, hoje é holiday, beleza. Não tá chovendo hoje, é uma pena. Se tivesse chovendo, eu faria o... eu entraria no banheiro das meninas pra poder pegar o... o livro perdido, né, do cara lá. Pois é. Bom, a construção da nossa casa ainda não ficou pronta. O jeito é esperar.
uns 10 dias. E como eu não tô contando, eu não sei quantos dias se passaram desde que eu pedi, né, pro Neumann, fazer a melhoria da casa. Vamos lá. 6. Vamos encher com água novamente. 1, 2 e 3. Eita lasqueira. Ok. Como é que tá meus ules? Tá todo mundo belezinha? Tá todo mundo peladinho. Ok. Ules. Beleza, o que eu faço agora? Vamos encher isso aqui de água. E vamos para as cavernas. Ok. Oh, temos alguma coisa crescendo aqui hoje. Os pepinos. Peraí, esses são os pepinos. Tá, esses são os de nível mais forte, né? De melhor qualidade que eu tenho até agora. Vamos lá. Oh, Raguna, rega direito isso aí. Ok. Vamos ver. Level 4, exatamente. Aí eu corto dali. E depois a gente vê. Ah, cadê a foice? Vamos lá. Beleza, do que eu vou precisar? Só do regador, né? Ok. Licença. Vamos lá. Rec aqui. E aqui. E aqui. E aqui também. Ah, não vai regar o outro? Vou. Claro que vou. Vou regar aqui também. Beleza. Tudo pronto. Vamos dar o fora. Ok. Tem que ver se o Ivan tá na cidade. O Ivan. O Ivan, sei lá. Como vocês preferem chamar ele? Vocês que sabem. Tem alguma coisa aqui? Ó, tem uns matinhos aqui legal pra pegar, hein? Madeira. É bom, ó. Esses matinhos roxos, acho que eu já tô cheio deles, né? Ou são os azuis? Agora eu não lembro. Enfim, eu vou coletar todos eles. Qualquer coisa a gente organiza o inventário depois. Ok. Quanto mais madeira, melhor. Acho que por isso só. Vamos ver o que, que o Ivan tá vendendo. Vamos lá. E aí? Shelf, table set. Não posso comprar shelf. Large shelf, porque minha casa não tá expandida ainda no máximo. Ah, porque ainda tá em construção. Que droga. Tá. Vou ter que esperar. E aí? Vamos trocar uma ideia com os moradores. Beleza, cadê o Jasper? Ele tá aqui. Ok. Mas o que? A igreja? Vamos conversar com os moradores. Mais você. Ok. Beleza. Vamos acelerar os diálogos aqui. Não é nada de novo.
entregar a pedra branca pra ela, ela não vai aceitar meu pedido, porque ainda não estou com 10 de amor com ela. É falar em amor? Amizade. Vamos entregar pra ela o moranguinho. Um deles, né? Toma. Beleza. Mas o quê? A Melody deve estar em casa. O Neumann. Não, o Neumann tá na igreja. A Melody deve estar no segundo andar da casa dela. Deixa eu falar com ela. Ok. Ah, beleza. Mas quem eu preciso falar? Aqui na biblioteca, ler um livro para aumentar lá a amizade da menina lá. Turi. Amizade não, né? Afeição. Ei, Larinha. Ok, tá morango. Mas o quê? E aí? Vou conversar. Eu não sei se eu preciso comprar alguma coisa dele, acho que não. Parece que não. Ah, vejamos, tem alguém aqui nesse bar? Não, não tem ninguém. No hotel? Lady Anne. Vamos ver, a Mia não tá aqui. O Lucas está aqui. E vamos ver. Temos negócios aqui. Ok. Acho que eu já tenho todas as ferramentas que eu forjei, né? Menos a vara de pescar. A vara de pescar eu vou fazer por mim mesmo. Quando eu tiver o meu set pronto. E a minha casa, e minhas forjas. E tudo mais. Ok, eu acho que só isso, né? De falar com os moradores. A gente pode ir para as cavernas agora. Bora lá. Tem alguma coisa que eu posso colocar nessa caixa hoje? Esse daqui, né? Ok. Vamos transformar o pepino em semente. Vamos lá. Deixa eu me posicionar corretamente aqui e bora lá. Ok, pra cá. Pega a semente, joga aqui. Pega o grenife. E a gente já sabe o que faz. Quantos grenifes eu tenho? Não tenho nenhum, né? Eu tenho dois. Rapaz, se mais de uma coisinha crescer, eu vou precisar de comprar mais. É melhor eu não arriscar, eu vou comprar mais. Vamos lá. Se der meio-dia, isso aqui vai fechar. Vamos lá. Vamos comprar bastante essa coisa aqui. Tá bom, acho que já chega. Beleza. E a Missy, cadê? Tá na casa dela, né? Depois eu encontro ela. Vamos esperar a caverna Taurus. Ou Taurus. Opa, opa. Vamos ver. Primeiro a gente rega. Depois a gente vê. Três. Quatro. Cinco. Seis. Beleza. Isso aqui é o quê? Level 6. E o que eu tenho aqui? Level 5. Ahá! Então esse de level 5 eu não preciso. Isso aqui eu vou transformar em semente. Vamos pôr aqui.
Eu vou cortar aqueles lá de cima. Bora lá, Raguna. Seja esperto. Vamos lá, vamos regar. Pega a foice, vamos cortar aqui em cima. Depois eu volto aqui. Deixa eu encher de água de novo, que eu vou precisar voltar aqui depois. Na verdade eu vou pra próxima caverna, pra poder ver se eu preciso regar algumas coisas lá. E bora lá. Vamos falar com a Sharon Catabata. Ei, Sharon. Sharon, toma um rubizão aí que você gosta, né? Não é um rubi, é um Fire Crystal. Ela é linda. Olá, Tabata. Ok. Ok, vamos lá pra... logo pras... cavernas. Cavernas cavernosas. Bora lá. Olha só, abacaxis. Tomates também. Esses tomates. Agora fiquei com dúvida em relação a eles. Vamos escolhê-los, depois eu vejo o que eu faço. E level up de quê? Não entendi. Foi de farming? Só pode. Bora lá. Abacaxi. O negócio dá um dinheiro. Beleza. Ok. Vamos vir pra cá agora. Aqui também já tá quase ficando pronto. Beleza. Deixa eu só passar por aqui. Encher água no regador. Ok. Masker. Vamos lá. Não, Rago, não é pra regar assim. Você tá regando todo errado, você é burro. Aí, tô em uma pancada na cabeça. Que isso? Como que ele errou esse golpe em mim? Nossa, que sorte que eu dei. Opa, cuidado pra não cortar o mesmo matinho com a espada. Isso pode acontecer. Ainda bem. Ainda bem que isso não aconteceu. Vamos lá. Oh, sorte. Beleza. Vamos lá, vamos encher com água aqui. Vamos usar a magia de retornar. Ou de escapar, né? Então tanto faz. Olé! Vamos pro sul agora. Ou para o sul. Ah, estou preso. Tá, tudo bem. Vamos lá. Vejamos. Tem algumas coisinhas aqui que eu tô plantando aqui, né? Eu não sei se o tomate que eu peguei é do melhor tipo, mas eu não vou arriscar em transformar ele em semente agora. Vou fazer isso depois. Mas eu acho que não é não. Esse aqui é abacaxi. Aqui, isso aqui é o quê? Milho ou tomate? Isso aqui é milho. Tomate deve ser isso aqui. Beleza. Ah, vamos minerar isso aqui, já que estamos aqui. Mas eu não tenho espaço no inventário, né? Então eu tenho que voltar a pé com isso na mão. Vamos lá. Ai, ai. Beleza. Vamos voltar.
Ok. Vamos colocar essa gema aqui. E os tomates? Cadê os tomates? Pera aí, vamos vender isso daqui. Essa ametista aqui que eu não vou precisar. Esses tomatinhos. Pineapples. Que são os abacaxis. Esse de level 2 eu não preciso, que eu já tô fazendo de level 3. Isso aqui, cara, é level 4. Eu vou guardar ele. Vou transformar isso aqui em semente. E é nóis. Não encontrei camisa hoje. Estranho. Passei pelo negócio, né? Tá aqui. Semente de batata. Batata não, batata doce. Existe uma diferença. Batata doce, vamos plantar aqui nessa caverna. Aqui, ó. Vamos lá, ainda bem que eu comprei granifers. Beleza. Ok. O que mais falta? Vamos lá pra Montanha do Gigante. É o nome do local, né? Apesar do nome, não tem gigante lá. Eu acho. A Mi não tá aqui, então tudo bem. Aqui tem, ó. Isso daqui. Yay! Olha só, tem runa pra recuperar todo dia aqui. Se eu quiser vir aqui. Aí, beleza. Nem vou precisar ir na Melody direito. Mas eu vou continuar indo nela porque. Só pela amizade. Porque ela só se apaixona por você se você ficar tomando banho na casa dela todo dia, né? Uma amizade. Por que será? Beleza. Tem alguma coisa aqui que eu possa usar? Não. Tem Bufamu, mas ah. Não tô aqui pra minerar e nem matar bichinho. Eu vim procurar madeira, né? Falar em madeira? Eu preciso fazer o solo voltar ao normal. Em uma dessas cavernas que tem por aqui. Para sim ter chance de aparecer outras coisas. Então a gente pega o nosso martelo. Só que tem que ficar batendo, né? Pra poder fazer com que o solo volte ao normal. Demora um pouquinho. Bora lá. Vou fazer de maneira acelerada. Parecendo um pouco mais rápido. Pera aí. Oh! Tá cego, Raguna? Beleza. Minha energia só sendo desgastada, né? Mas não se preocupe, tem a Melody, sempre tem ela. A minha querida e doce Melody. Vamos lá. Ah, por que não foi? Eu, hein? A gente vai ficar fazendo isso aqui até a energia acabar. Ou até eu terminar tudo. Não. É que golpe carregado não adianta aqui. Ele não vai destruir tudo de uma vez. Seria uma boa se eu desse um golpe no meio e todos os bloquinhos adjacentes fossem afetados, né, também. Mas isso não ocorre aqui, é uma pena. Quando você utiliza o martelo no solo e aumenta o nível de mineração. Que bizarro. É, porque o nível de mineração está atrelado ao fato de você utilizar o martelo. E não de você minerar por si. Pois é. Vamos lá. Acho que eu fiz um bom trabalho hoje. Fiz mais de 2 dias, na verdade 3, né? Pra ser mais exato. Quase 3. Teve o dia de ontem, teve o de hoje e já vou virar o dia. Ou seja... Deu tudo certo. Vou coletar essas porcaria aqui, vai. A gente joga isso na caixa.
E o que, que eu vou fazer com a energia restante que eu consegui da Melody? Bom, eu não sei. Não sei se eu ainda vou ter tempo pra fazer mais alguma coisa. Mas talvez eu faça no vídeo seguinte, eu aviso, eu faço em off. E aviso o que, que eu fiz pra vocês no próximo vídeo, beleza? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, então. Deixa eu só antes chegar em casa pra eu salvar o jogo. Eu tenho que fazer isso antes de encerrar o vídeo. Senão dá problema. Estamos chegando. Então é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado e desculpa pela demora por postar Rune Factory. Aconteceram coisas. Mas estamos aí de volta, beleza, galera? Então, um grande abraço para todos vocês. Até mais. Falou, então. Tchau, tchau. Fui.